nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder, mas ela faz umas paradas que eu não passo com você. Bom dia, galera, Vinícius da Brasil na Voz. Hoje eu tô aqui mais uma vez para mostrar para vocês a nossa variedade de capacetes, ó. E eu tô aqui com esse capacete Revo, certo? Da Pius. Esse capacete Revo aqui é bastante prático, bonito, certo? Bom e barato. Esse capacete, ele tem essa queixeira dele aqui, removível, certo? Ele pode ser, você pode usar ele fechado, ou então você pode remover essa queixeira dele. Temos aqui, ó, óculos interno, certo? Pra você ficar no estilo, andar aí. Pra você que gosta de um capacete totalmente aberto, eu tenho aqui o New Liberty 3, olha só. Esse capacete é muito lindo, cara. E ele tá custando apenas R$118 em até 4 vezes sem juros no cartão, olha só. Que beleza de capacete. É isso mesmo. Se for um dinheiro débito, ele fica no valor de R$108. Pra você que gosta de um clássico, de fosco, eu tenho este capacete aqui, que é o Spike Indy, preto fosco, certo? Um clássicozinho, olha o forro só, forrozinho de qualidade. Capacete top, bom, bonito, barato, por apenas R$200 em 4 vezes sem juros. Se for à vista, ele fica no valor de R$180. E nós temos aqui muitas variedades de capacete, como o Shark, Zeus, temos aqui os Held, temos os PF V40, certo? Então, se você quer comprar um capacete, ficar no estilo, passa aqui na Brasil Motos. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder, mas ela faz umas paradas que eu não faço com você. Então você já sabe, né? Chegando aqui na Brasil Motos, é só me procurar, Vinícius da Brasil, vem direto comigo pra me dar aquele descontão pra você. Valeu, forte abraço, tamo junto. Muito legal. Não, tá rolando aqui.